Fala galera, começando aqui mais um vídeo pra vocês, né? Véspera de ano novo e aproveitar pra poder desejar pra vocês um feliz ano novo, um 2023 de muita saúde, paz e harmonia. É claro que o Bahia possa ir bem pra que a gente esteja bem também, né? Enfim, começando mais um vídeo pedindo a você o seu apoio. Estamos quase chegando à marca dos 26 mil inscritos aqui no nosso projeto e seria uma honra ter você como novo integrante dessa família. Te convido a inscrever-se no canal, a ativar todas as notificações, deixar o seu like e, é claro, um comentário sobre todos os assuntos que iremos abordar nesse vídeo de hoje a respeito do Bahia e também sobre o mercado de transferências e outros assuntos em geral. Começar, é claro, também com um vídeo que o Bahia trouxe, como eu disse para vocês, de bastidores, né? No dia de ontem eu falei que os atletas visitaram o museu, o Marcos Felipe e o Gabriel Teixeira, e agora eles conheceram um pouco da história do clube. Vamos acompanhar um pouquinho o que eles têm a dizer sobre esse Bom, momento. vamos lá. Tem alguns trechos aqui que tem música, né? Então a gente pode tomar aquele copyright. Mas, enfim, vamos dar play aqui enquanto não tem nenhuma fala do Marcos Felipe nem do Gabriel Teixeira. Mas, enfim, é muito importante, né? Ter essa modificação, é claro, do Bahia se comunicar com o torcedor, de ter essa modificação também de divulgação da marca do clube, como eu falei para vocês anteriormente. Tem essa divulgação aqui do museu, né? Os atletas chegarem, conhecerem um pouco da história do clube também é bem legal. Inclusive, o Raul Gustavo, que ainda nem foi anunciado, ele publicou uma foto em seu Instagram, né? Onde ele mostra lá um livro do Bahia, mostra também a camisa, enfim. Colocou inclusive a hashtag O Bahia é o Mundo. E fatalmente ele vai conhecer também um pouco dessa história do clube. É importante ter esse diálogo inicial e, é claro, esse conhecimento para não só agregar o valor do projeto, mas da história do clube em geral, que também é muito importante, né? Então aqui alguns registros que o Bahia fez, né? Muito legal mesmo, né? Tony Bahia tá fazendo a filmagem, Bruno De Paula também participando, né? O Felipe Oliveira nas fotografias e os caras ali conhecendo, né? O belíssimo Museu do Bahia, que inclusive quem tiver a oportunidade de ir, vá lá prestigiar, vá lá conhecer, porque é muito bacana mesmo. E tomara que esse ano reserve, né, alguns troféus para que estejam aí nesse belíssimo local e nos próximos anos também, principalmente com essa parceria do Bahia com o City Futebol Group, né? Essa aquisição dos caras da SAF do clube. E quem sabe começar também com um bom start inicial, que é a Copa do Nordeste, né? Mesmo já fica aí o Marcos Felipe falando um pouquinho sobre isso. Vamos ver. Se Deus... Lá ele, é, tem que estar ligado. Tem que estar ligado. Os caras estão ligados. Já tem que cortar logo, infinito. Infinito. Lá ele, infinito. Lá ele, mil vezes. Lá ele, mil vezes. E o bebê de preto, você já tá ligado aqui também? Já. Bora, Bahia, minha porra. Vambora. É isso aí, bem demais. Tamo junto. Aí, ó. Defesa, garotinho. Paredão, filho. Agora é minha vez, né? Meu time tem que atacar também, não é só defender, não. É melhor ficar no gol. Ele errou é o gol. Brincadeira, pô. Eu acertei pelo menos o gol. O da torcida eu tirei. Já foi. Já fiz a minha parte também, ele defendeu, então, tá bom demais. Então tá melhor. Tá vendo? Tá fechado. Ele vai fazer o gol, eu vou defender, tá tudo certo. Tá pronto. Desde o jogo, então? Lá ele. Cara, muito top. Não conhecia aqui. Mas fico feliz em conhecer. Espero daqui pra frente colocar meu quadro ali também. Ou uma taça, algo importante. Espero estar marcado no clube aí também. Valeu? A minha? A minha segunda, acho que é nervosismo normal, né? Mas tá tranquilo. É melhor jogar do que dar entrevista. Cara, fenomenal. Pô, uma sensação maravilhosa de conhecer aqui a história do Esquadrão de Aço, né? Bem bacana. Nós esperamos também marcar nosso nome na história do clube, com grandes conquistas, grandes títulos. E muito feliz de estar aqui, trazer minha família também para conhecer, estou muito feliz. Muito gratificante poder vivenciar tudo isso aqui no Bahia. Tamo junto. Não, de boa, aquele friozinho na barriga que é normal, né? Mas com o tempo vai passando, a gente vai se adaptando ao estilo, né, da imprensa baiana, mas a gente tira de letra isso daí. Melhor jogar. Melhor, óbvio que é melhor jogar, com certeza. Valeu, tamo junto. Tá aí, galera, esses foram os bastidores, né, da chegada do Marcos Felipe e do Gabriel Teixeira. Agora vamos falar sobre
mais um chapéu que o Bahia deu no Cruzeiro, referente à sua nova gerente de departamento de saúde do clube, que é a situação envolvendo a fisioterapeuta, enfim, outras especificações que tem a Natália Bittencourt, né? Inclusive, o Renato Guedeville, do canal Futebol SA, evidenciou a sua qualidade de que é um outro reforço de peso para o clube. Toda a equipe forte começa com gente competente fora das quatro linhas. Deem uma olhada na jornada profissional dela. E aqui são várias especificações, né, da situação envolvendo a Natália Bittencourt. Ela é formada, né, na UFMG há 15 anos, fez mestrado e doutorado na área de ciências de reabilitação, com foco em fisioterapia esportiva e avaliação de atletas de voleibol, natação, futebol, judô, futsal, basquete e ginástica. Trabalhou na Minas Tênis Clube como coordenadora de uma equipe de 15 profissionais, responsável pela reabilitação e prevenção de lesões em 1000 atletas. Foi fisioterapeuta da Seleção Brasileira de Feminina de Voleibol Infanto-Juvenil e atualmente é CEO e fundadora da startup FAST, né? A Physiotherapy Assessment Tool, aplicativo de avaliação e análise do perfil e risco de lesões no esporte, baseado em evidências científicas e prática clínica. Faz parte também da Comissão Científica de Congresso e Prevenção de Lesões do Comitê Olímpico Internacional. Em 2018, ganhou o prêmio de melhor artigo, deixa eu ver aqui o complemento, melhor artigo científico no esporte, mostrando o trabalho de prevenção de lesões no Minas Tênis Clube em atletas juvenis. E, finalmente, o artigo do meu doutorado, publicado na revista Científica com maior impacto na medicina esportiva. Já teve mais de 25 mil leituras e é referência internacional na área. Então, mais uma profissional de extremo gabarito, tá certo? Galera, outra informação importante, como eu disse pra vocês no começo desse vídeo, o Raul Gustavo já publicou informações aqui de que está em Salvador e, é claro, colocou ali a foto já com a camisa do Bahia, né? O livro de Nestor Mendes Júnior, uma embalagem da loja Esquadrão, uma taça ali, enfim, já tá registrado que ele vai fechar com o Bahia, ainda não foi anunciado, mas já fez seus registros, tá certo? Outra importante resenha, né, que Cristiano Ronaldo está anunciado no Al Nassr, o time de Anderson Talisca, vai fazer dupla ali com o ex-Bahia, ele que tem um futuro tremendo aí no futebol brasileiro, no futebol mundial, na verdade, né, e eu até brinquei no Twitter, já sabe que após um ano de frustração lá no Al Nassr, Ronaldo assinará com o Bahia, exigirá que vestir a camisa do Bahia, só se o Esquadrão trazer o Talisca para ser dupla com o português, né? Mas enfim, fatalmente, Talisca vai dar muita assistência para ele por lá e vão ter que conversar ali para poder alternar as cobranças de falta, porque o Talisca não é ruim não, tá, Sérgio? Fique ligado, beleza? Bom, outra informação importante para você, é outra resenha, né, nessa mesa de raciocínio de final de ano de resenha, a Juazeirense, né, o primeiro adversário do Bahia em 2023, venceu o amistoso contra o Jacobinense com gol de Dadinha e Adriano Michael Jackson. E o destaque da partida foi o volante Feijão, né? Já até brinquei aqui. O Santoro, cuidado. Aquela brincadeira básica, mas é claro que tem que ter cuidado sempre. Já falando sobre treinamento, sobre pré-temporada, o pessoal da Voz Tricolor trouxe a informação da escalação que foi utilizada, a primeira escalação que foi utilizada pelo Renato Paiva no dia de ontem, no amistoso contra o Itabuna, que o Bahia venceu por 1-0. Matheus Klaus, Douglas Borel, Canu, Gabriel Xavier e Matheus Bahia formaram a linha defensiva. Lucas Araújo, Diego Rosa e Daniel formaram o meio campo. Caio Vidal, Kennedy da base e Everaldo formaram um trio de ataque. Tá? Lembrar, vale ressaltar que essa não é o time titular de Renato Paiva. Todos os atletas contratados foram utilizados nos tempos seguintes. Tá? A informação do pessoal do Voz Tricolor, podem confiar que a fonte deles é realmente confiável. Tá? Eles são... tem credibilidade nesse momento para poder trazer esse tipo de informação. Outra curiosidade é que Matheus Davó está em Salvador para passar o Réveillon. Calma, não vai para assinar com o Bahia, não. Ele se despediu do clube já em rede social, mas está matando a saudade da Bahia e está retornando a Salvador. Inclusive, ele já cortou o cabelo ali naquele barbeiro, que é o Nielson, que inclusive faz os cortes de todos os atletas praticamente do Bahia nos últimos anos e tem essa proximidade com os jogadores. Então fica aí registrado, né, essa proximidade que ele adquiriu passando por aqui no Esporte Clube Bahia. Galera, é isso. Esse foi o conteúdo. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você gostou, inscreva-se no canal e ative todas as notificações, deixe o seu like e, é claro, um comentário sobre todos os assuntos que foram abordados nesse vídeo. Um abraço pra vocês, feliz ano novo mais uma vez e até o próximo conteúdo aqui no canal. Mais tarde, talvez umas 4 horas, deve sair vídeo aqui no canal. Beleza? Um abraço, tamo junto e até a próxima.